Salve, salve, galera. Deus abençoe a todos vocês aí do canal aí, do Pastor Pipeiro. Ó, tá chegando uma linha aqui, já tá passando uma linha aqui em cima, né? Aqui, ó. Uma linha aqui, ó. Tô passando aqui já, ó. Tô segurando aqui, não. Tô segurando aqui pra não arranhar o carro. Aí. Aí, uma linha aqui, ó. Deus abençoe a todos aí que tá assistindo. Não se inscreveu? Você vai se inscrever. Se inscreva no canal. Deixe seu like. Comenta, compartilha. Que hoje é dia de Serra Alta. É couro com coça, né? É surra sem massagem. E eu vou mostrar um pouco da brincadeira que vai ser hoje aí no vídeo aí. Espero que vocês gostem. Que vocês curtam, compartilhem, comentem. E que vocês nos sigam. Vem com a gente, vem com a gente. Que o dia hoje vai ser show. Vamos lá, vamos lá. Aí, ó. Morão acelerado, falando besteira. Aí, quer pipa? Quer pipa? Tá maluco. Essa esse gordinho é 55. Mó fraco, esse gordinho, fez um cinto. Ô, Morão, chega aí, Morão, chega aí. Olha aquela do cabeludo, quando eu passo a mão ali. Vamos lá, vamos lá no bastão. Olha isso aqui. Aí, caralho. Olha isso aqui. Acabou de sair da estufa. Acabou de sair da estufa. O moleque tá lá, fazendo antena lá. Tá dando linha, já vou passar. Aí, esse gordinho é maneiro, esse gordinho. Cadê você? Aí, papinho, pô. Tá baixo lá, tá no bastão. Tá bom. Mas o bastão tá rodando ali, ó. Falei que tinha pra tudo aqui. Se quiser sair daqui correndo. Falei pra tudo que ia sair daqui correndo. Vai tomar uma outra ponta. Foca, pega o foco, ó. Esse cara do cabelo tem 10. Foca cortou a luzinha aí, ó. Peguei foca. Chegou! Vamos lá! Chegou! Vai tomar no cu! Que isso, amor? É muito carinho, meu Deus do céu. Tô no foco ainda, hein? Ai, encosta o Thiago, mano. Ô, encosta o Thiago. Pode ir tomar no cu, pode falar. Foca, foca. Morão mandou tu tomar no cu. Não, tô no cu, foca. Puxou aqui, puxou ali. Pegou roxo. Agora vai vir. Tá filmando, já cortou o bastão. Ai, neguinho, te falar que o sol tá pra caralho, neguinho. Tu é brabo, tá lá do Cumarinho, não é? Para, neguinho, traz, neguinho. Vou pegar aqui, tá com o celular, ó. Traz. Caraca, o bastão parou lá. Cadê, neguinho? Vem aqui, neguinho. O Mascão parou, olha o que ele cortou. Olha ali na frente. Agora estão com. Opa, mira, fazer isso. Não. Ele falou assim: vou esperar você dar uma beliscada. Então toma. Caraca, tô meio de cabeça mesmo. O Odete morreu! Eu tava meio de cabeça. Caralho, cabelo. Ih, polícia aí, ó. Polícia, fodeu, mano. Cadê? Ali, a viatura aí, descaracterizada. A viatura? Botou o serol? Eu nem vi, olha aqui. Botou o serol? É do bolso? É o de bolso? Não, tá pesado pra caralho. Vira aqui não vai ver nenhum. Tô na tua, PV. Oi. Tô na tua aí. E aí, tudo bom, filho? Rapaz. Ai. Vou botar as PM aqui. Dá pra ficar aí, pô.
Eu sou ruim, cara. Puxa, Morão! Aquela abraçada forte com o cara ali. Papai. Cortei verdinho, ó. Pegou no meu cabelo, minha perna, e não me cortou, brincadeira. Morão! Cortei, ó. Foi embora, vermelho. Foi embora, cortei. Pô, nem vi pegando meu cabresto. Caraca, veio cheio de ordem. Mas tá maneiro, galera. Tá maneiro. Tá lá e cá. Tá lá e cá. Me pegaram na covardia. Isso aí, vale tudo. Vamos que vamos. Galera, charutinho de 60 do MP Pipo. Charutinho de 60, ó. Quadradinho. Rabeluzão, ó. Aí, charutinho de 60. Show de bola. Coisa linda. Vi. É. Aí, ó. Correndo,
Tô vendo, pô, cortou minha rabiola, tá bom, tá pesada. Pô, cortaram a rabiola do meu peão, hein? Hã? Aí, Marcelo, bota mais força no meu cabeça ali, por favor. Ah, não, tá bom, rabiola. Vou parar aqui, galera. Vou parar aqui que tá ruim. Valeu, vou parar aqui, ó. Vou parar aqui, valeu. Vou mostrar de novo. Cortei ela, cortei a grandona. E ainda parei, cortei a parede, ó. Não era pra ter feito isso, ó. Caraca, cara. Tiro, me cortou. Na covardia, tá bom. Tá joia. Não era pra ter parado, não, cara. Parei sem querer, fui pro lado da pipa, cortei a parede. A outra me juntou, mas tá maneiro. O viadão? É. Já levaram tudo dele. Aí eu falando, como é que ele fez esse vídeo aí então? O celular de quem? Deve ter feito com o celular de amiga, né? De amigo, né? Falou que levou tudo dele, pô. Olha o morro, morão. Oi? Esse barulho lá no morro. Hã? Esse barulho lá no morro. Ah, o fundo lá, né? É lá. Se foda, viadão. Pô, ela tá ignorante, hein? Vai bater o leste. Bater o leste vai ficar rola direto. Deixa eu ver. Aí, aqui ontem tá o né? Vambora, vambora. Boa tarde.
E aí, Tigrão? Tem que ver. Fala aí. Pô, me cortou lá. Caraca. Só batia lá. Caraca. Valeu. Aí, um fusível. Sai, sai, sai. Vem. Um fusível. Meu carro tá todo apagado lá. Vai dar uma merda desse tamanho. Sai, pai. Pode ficar na cabeça. Pode. Já foi, velho. Já foi, velho. Só bateu. Já foi. Caiu no Pix. Do... Nubank. Caiu do bolso. O Nubank abrindo contas. Nubank abrindo contas, pô. Quase de cabresto. Pode mirar. O Nubank abre conta de qualquer maneira. Ainda bem que abriu uma conta aqui agora. Olha o vento que ele me dá. Me cortou agora. Ela me cortou. É, eu sei, pô.